Já estamos de volta ao vivo e sem perder tempo, vamos a mais um sorteio do Semanas Premiadas, meu amigo e minha amiga, esse é o sorteio de número 40. Tá tudo aqui prontinho, mas antes eu quero lhe dizer uma coisa, vale a pena a gente lembrar. Para participar você compra o seu agora, verifica o número do sorteio e aí você pega aqui a capa, ó, e guarda com todo carinho. Tá aqui a capa na minha mão, não faça, por exemplo, como esse suposto ganhador espertinho que chegou aqui hoje com a gente trazendo esse jornal. Mostra aí, Cristiano Loureiro. Mostra aí. Olha o jornal que o camarada me traz. Todo amassado, rasurado e ainda com a numeração alterada aí, que é R$1.100. Aí que é R$1.100 com essa numeração. Me poupe, meu amigo. Tem que comprar direitinho, tem que fazer do jeito que a gente fala aqui, porque não dá. Passa pelo critério, passa pela avaliação. E se tiver tudo errado, é claro, não vai levar nadinha pra casa. Fica pra você que comprou a edição de hoje de número 40 e que já vai levar pra casa mais um prêmio do Semanas Premiadas, começando aqui mais um sorteio número 0. Próximo número valendo R$1.200, esse é o sorteio de número 40, número 3. Eita, esse número é parecido, hein, Carlinhos? Esse número é parecido com o último que saiu aqui. Próximo número, para você que está acompanhando a gente, é o número 3, sem perder tempo. Semanas premiadas, todos os dias R$100 para você. É só comprar o agora impresso em mais de 1.000 pontos de venda. Saindo mais um número. Esse número é bacana, hein? É o número 7. Número 7 para você na tela, o último número. A chance de ganhar R$1.200 no 40º sorteio, mais 30 mil no dia 26 de setembro, no Agora é Festa. Um palpite aí, seu Carlinhos, para encerrar. Número 9, seu Carlinhos, passou, foi longe. Tá aqui a combinação de hoje. Diretor Ivan Nascimento recebe aquele abraço especial da equipe do programa Agora. Se recupere, viu? Combinação de hoje, 40, 0, 3, 3, 7, 9. Obrigado pela audiência. Espero que você seja o ganhador desses R$1.200 amanhã. Tem mais.